Eu achei que eu bebia bem, é, mas tava errado. Se envolve com a mulher que bebe dobrado. Não aguentei o embalo, ela não tira o copo da mão. Exclusiva. DJ Rafael Miranda, um dos melhores DJs do mundo, segundo sua própria mãe. Não, mulher, toma decisão. Toma decisão, ou vai morrer de cirrose. DJ Rafael Miranda. Rafael Miranda, o único e original. O resto é paga pau. Rafael Miranda.